brocando aí, ó. É o rolamento e o... Na produção. Onde pega a polia, tem a tampa do compressor, eu mandei encher. Passa a broca 6mm agora aí. Ó, galerinha. Show de bola aí, ó. Os 3 parafusos aí. Extraído aí com sucesso. Graças a Deus. 8mm padrão, certo? O parafuso não é esse. Mas vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. A rosca limpa aí, ó. Valeu? Galera, deixa o like aí. Se inscreve aí no canal, valeu? Show!